If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Eu intitulei esta palestra Neemias, Governador de Israel. Nehemiah, Governador Israel, e nós estamos considerando as relações tipológicas na época em que esses eventos aconteceram e eu os estou comparando com o que está acontecendo hoje. O nosso verso áudio dessa série, Romanos 12, verso 2. E não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Agora, a pergunta que eu faço é: quem é que nos guia a toda a verdade? Porventura não é o Espírito Santo que nos guia a toda a verdade. E vamos dar uma olhada em alguns paralelos no livro de Neemias. E vamos dar uma olhada na função do Espírito Santo em relação com a sua função. O nome Neemias significa Jeová é nosso Consolador. E o Espírito Santo também é chamado de quê? O Consolador. Portanto, a obra de anemia serve de tipo para a obra do Espírito Santo, e temos aí interessantes paralelos com as funções do Espírito Santo nos eventos finais. Portanto, se nós damos uma olhada na sua vida e como ele operou, e o que ele fez, e nós damos uma olhada no final dos tempos, podemos então enxergar e reconhecer paralelos. Nós lemos no livro Atos dos Apóstolos, desde o princípio, Deus tem operado por seu Espírito Santo, mediante agentes humanos, para a realização de seu propósito em benefício da humanidade caída. Isto se manifestou na vida dos patriarcas. Sabe, nós temos pessoas hoje em dia que dizem que o Espírito Santo era algo novo apareceu no Pentecostes. Mas é óbvio que não, porque aqui diz que eles eram guiados pelo Espírito. E também Davi fala sobre o Espírito. Ele disse: "Por favor, não retires de mim o teu santo espírito." As manifestações que aconteceram no Pentecostes era algo novo? Porque era o poder para representar a Cristo como o Messias. Mas o Espírito sempre existiu. Então é claro, o Espírito Santo se manifestou na igreja no deserto, no tempo de Moisés, diz, também deu Deus seu bom espírito para os ensinar, Neemias 9, 20. E nos dias dos apóstolos, ele atuou poderosamente por sua igreja através do Espírito Santo, o mesmo poder que susteve os patriarcas, que é Caleb e Josué, deu fé e coragem. Portanto, esta é a obra do Espírito Santo em cada indivíduo. E a Igreja Apostólica foi efetiva por causa do Espírito Santo. Foi mediante o poder do Espírito Santo que na Idade Escura os cristãos valdenses ajudaram a preparar o caminho para a Reforma. Foi o mesmo Espírito que deu êxito aos esforços de nobres homens e mulheres que abriram caminho para o estabelecimento das modernas missões e para a tradução da Bíblia para as línguas e dialetos de todas as nações e povos. Portanto, podemos reconhecer que o Espírito Santo estava trabalhando com o povo de Deus. E, portanto, se o Espírito Santo estava operando, eu assumo que todos esses eventos. Aconteceram baixo a sua direção. Agora, nos dias de Neemias, quando os filhos de Israel trouxeram sobre eles humilhação e aflição com sua apostasia de Deus pela quebra de sua lei, agora será que o Espírito Santo tem alguma coisa a ver com a lei de Deus? Bem, não é ele que convence da justiça e do juízo? E qual que é a norma do juízo? É sempre a lei. O Senhor mostrou a seu povo rebelde que eram dependentes dele para prosperidade e segurança. Mas mesmo assim, estava de olho neles. Eram fraquinhos, expostos às atolações de seus inimigos. Apesar disto, eram os guardiões da adoração do verdadeiro Deus. Portanto, é importante, eles eram fraquinhos. Estavam rodeados por seus inimigos, mas apesar disso, eles eram os guardiões da verdadeira adoração e deveriam preservar o conhecimento de sua lei até que o príncipe da paz viesse. Será que tem algum paralelo com os últimos dias aqui? Eu vejo um paralelo. Neemias foi o um instrumento escolhido por Deus para operar uma reforma entre o povo. E a reforma somente pode vir através da agência do Espírito Santo. Portanto, aqui nós temos uma tipologia na vida de Neemias. Isso era para livrá-los da opressão de seus inimigos. As circunstâncias eram desencorajadoras, mas Neemias era um homem de coragem e fidelidade. Ele fez com que o povo fosse instruído na lei que tinham quebrado. Porventura, não é uma das funções do Espírito Santo guiar a toda a verdade? Portanto, instruções. Você percebe que os paralelos com Neemias. E ainda hoje, ela continua, Deus está usando Sua Igreja para tornar conhecido o seu propósito na terra. Hoje, os arautos da cruz vão de cidade em cidade e de lugar em lugar, preparando o caminho para o segundo Advento de Cristo. Aqui havia uma preparação para o primeiro Advento, a primeira vinda. Aqui temos uma preparação para o segundo Advento. A norma da lei de Deus está sendo exaltada. Outra vez, o Espírito do Onipotente está movendo o coração dos homens, e os que respondem a essa influência tornam-se testemunhas de Deus e de sua verdade. Em muitos lugares podem ser vistos homens e mulheres consagrados, comunicando a outros a luz que lhes iluminou o caminho da salvação mediante Cristo. Enquanto deixam sua luz brilhar, como fizeram os que foram batizados com o Espírito no dia do Pentecostes, recebem mais e mais poder do Espírito. Assim é a terra iluminada com a glória de Deus. Esses paralelos exigem nosso estudo meticuloso. Por outro lado, há alguns que, em vez de aproveitar sabiamente as oportunidades presentes, estão esperando indolentes para alguma ocasião especial de refrigério espiritual, pelo qual suas habilidades para iluminar outros serão grandemente aumentadas. Esses negligenciam os deveres e privilégios do presente e deixam que sua luz se apague, enquanto esperam por um tempo em que, sem nenhum esforço da sua parte, sejam feitos os recipientes de bênçãos especiais, pelas quais serão transformados e tornados aptos para o serviço. Então você ouve pessoas dizendo: Eu posso descansar, eu não tenho que sair e fazer isso e aquilo. Quando o Espírito Santo for derramado no Pentecostes, então eu farei a minha obra. Bem, será tarde demais. Se você não fizer agora, também não fará depois. Portanto, demos uma olhada nas lições que podemos tirar da vida de Neemias. O Espírito de Profecia diz: Em anos passados, falei a favor do plano de apresentar nossa obra missionária e seus progressos aos nossos amigos e vizinhos, e referi-me ao exemplo de Neemias. E agora desejo estar com nossos irmãos e irmãs para que estudem novamente. A experiência deste homem de oração, de fé e de são discernimento, o qual ousou pedir a seu amigo, o rei auxílio para levar avante os interesses da causa de Deus. Aqui temos alguém que era o copeiro. Hoje em dia, ser copeiro não é uma função muito importante. Mas esta era a função importante nos tempos antigos. Porque somente alguém que era altamente confiável poderia ser um copeiro. Porque envenenavam os reis antigamente. Portanto, o copeiro tinha que ser absolutamente confiável. Se vamos ao antigo Egito, no tempo de José, havia um padeiro-chefe e havia um copeiro-chefe você se lembra disso qual dos dois foi restabelecido o copeiro era uma posição de grande responsabilidade nós temos os mesmos obstáculos para os líderes hoje que tivemos nos tempos de Neemias a experiência de Neemias repete-se na história do Povo de Deus em nossos dias diz a senhora White. portanto será que temos o direito de fazer esta aplicação tipológica? Me parece que sim, ela continua. Os que labutam a causa da verdade descobrirão que não o podem fazer sem provocar a ira dos inimigos dela. Embora tenham sido chamados por Deus para a obra em que se acham empenhados e seu procedimento seja por ele aprovado, não podem fugir à vergonha e ao escárnio. Nós temos tantos hoje em dia que querem fugir à vergonha e ao escárnio. E a única forma de conseguir isso é comprometendo a mensagem. Porque de que outra forma poderíamos escapar disso? Se você não quer parecer tão diferente, bem, então você poderá fugir à vergonha e ao escárnio. Mas se você fica de pé pela verdade, a Bíblia diz que ela será uma espada e vai causar divisão. Serão denunciados como visionários, indignos de confiança, intrigantes, hipócritas, enfim, tudo o que sirva a propósito de seus inimigos. As coisas mais sagradas serão apresentadas em uma luz ridícula, a fim de divertir os ímpios. Uma pequena dose de sarcasmo e humor vulgar, unidos à inveja, ciúmes, impiedade e ódio, é suficiente para instigar o riso do escarnecedor profano. Portanto, você acumula escárnio sobre a mensagem de Deus. Essa é uma tática que encontramos hoje. E esses gracejadores presunçosos afiam mutuamente seu engenho, encorajando-se reciprocamente em sua obra blasfema. O desprezo e a sombaria são, de fato, penosos para a natureza humana, mas têm que ser suportados por todos os que são fiéis a Deus. Podemos também tirar uma lição da vida de Pedro. Quando Pedro foi atacado por um exército, ou melhor, se sentiu atacado por um exército que vinha prender Jesus, qual foi a sua reação? Desembainhou sua espada e cortou uma orelha. E Jesus reparou o estrago. Pedro, nesse momento, estava sujeito a zombaria, escárnio. E qual foi a sua reação? Ele amaldiçoou o seu Senhor. Ele amaldiçoou o seu Senhor. É mais difícil suportar isso do que enfrentar um exército. É política de Satanás desviar assim as almas de fazermos a obra que o Senhor lhes Não devemos nos desencorajar. E Neemias é um modelo para a igreja dos últimos dias. Portanto, chamados de Neemias modernos, disse o Espírito de Profecia. Carecemos ouro de Neemias na igreja, não de homens capazes de pregar e orar apenas, mas de homens cujas orações e sermões sejam animados de firme e sincero propósito. Precisamos disso hoje. O procedimento seguido por esse patriota hebreu na realização de seus planos devia ser ainda adotado pelos pastores e dirigentes. Havendo eles delineado seus planos, deveriam expô-los perante a igreja de maneira que eles atraísse o interesse e a cooperação. Fazer que o povo compreenda os planos e tome parte na obra, e hão é se interessar pessoalmente em sua prosperidade. Não é suficiente simplesmente pregar. Nós não vamos o sábado para a igreja para simplesmente escutar um sermão e depois voltar para casa? Aonde está o firme e sincero propósito? Para alcançar alguma coisa na causa de Deus, o êxito que acompanhou os esforços de Neemias mostra o que podem realizar a oração, a fé e uma ação sábia e enérgica. A fé viva impele para a ação enérgica. O povo refletirá, em alto grau, o espírito manifestado pelo dirigente. Se os dirigentes, professando crer nas solenes e importantes verdades que devem provar o mundo hoje, não manifestem zelo ardente em preparar o povo que subsista no dia de Deus, podemos esperar que a igreja seja descuidada, indolente e amante dos prazeres. Nós também lemos, a congregação raramente se eleva acima das normas e padrões do pastor. E isso é simplesmente um fato, costuma ser assim, por algum estranho motivo. Se nós consideramos João capítulo 14, nós podemos encontrar a história da ação do Espírito Santo intrincados nesses versículos. Se me amais, guardais meus mandamentos. É interessante que ele comece com esta admoestação antes de ele entrar no assunto do Espírito Santo. Se me amais, Guardai os meus mandamentos. E eu vou rogar ao Pai. E Ele vos outro Consolador. Condição. Ação. Para que fique convosco para sempre. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber. Verdade. Vos guiará a toda a verdade. Que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfãos, não vos deixarei sem consolo. O que, que estava lá no nome de Neemias? O significado? Deus o Consolador, Jeová Consolador. Não vos deixarei sem consolo, voltarei para vós, mas aquele Consolador que é o Espírito Santo que o Pai enviará em meu nome, ele vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Mas quando vier o Consolador, que eu da parte do Pai vos hei de enviar, aquele Espírito de verdade que procede do Pai, ele testificará de mim. E por isso que me admiro tanto com esta teologia moderna onde as pessoas cantam todas essas músicas ao Espírito Santo e adoram o Espírito Santo, Espírito, queremos te adorar, isso e aquilo. É admirável. E a decisões do Segundo Conselho do Vaticano para descobrir esse aspecto da divindade e fazê-lo proeminente em nosso tempo. Não, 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 isso aí não é bíblico. Qual que é a função do Espírito? Testificar de Cristo. Aqui está o caminho, a verdade e a vida. Aqui está a verdade. E se esse Espírito não testifica de Cristo? Bem, então é outro Espírito. Se esse Espírito não exalta a terceira pessoa da Divindade, então não está exercendo a função do Espírito, porque diz que testificará de Jesus. Todavia, digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o consolador não virá a vós. Mas se eu for, eu vou enviarei. Será que Jesus está voltando a essa terra antes de sua segunda vinda? Ou será que ele estará voltando na sua segunda vinda? Somente por ocasião da segunda vinda e o encontrareis no ar. Há pessoas hoje que dizem ter contato físico com Jesus ao ele caminhar entre os homens. Será que isto é bíblico? Não, isso é espiritismo. E achamos isso por toda parte, nos lugares mais estranhos. E quando vier, convencerá o mundo do pecado o pecado é a transgressão da lei, da justiça e do juízo. E esses três são absolutamente essenciais para o tempo em que vivemos. Temos que saber o que é verdade? Temos que ter uma religião cristocêntrica. Temos que ter a sua justiça, porque nós somos transgressores da lei. E temos que morrer para o eu e andar em renovação mental e andar em renovação do entendimento. A velha pessoa pecaminosa tem que morrer. Se não morrer, bem, então você terá que enfrentar o teu pecado no dia do julgamento. Deus não quer destruir a ninguém no juízo. Ninguém. Porque Ele não veio julgar o mundo mais salvá-lo? Nosso Deus é um fogo devorador. Ele vai consumir o pecado. Se você se apegar ao pecado, o que vai acontecer? Você será consumido com ele. Se você abandonar o pecado, você vai permanecer de pé no juízo. Nada vai acontecer. Porque nós temos um advogado. Como é que vai ser quando o Espírito da Verdade vier? Ele te guiará a toda a verdade. Portanto, aqui estão todos os aspectos. Porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. É profético. E aquele que guarda os seus mandamentos, nele está, e ele nele. E nisto conhecemos que ele está em nós, pelo Espírito que nos tem dado. E nós somos testemunhas acerca dessas palavras nós e também o Espírito Santo, que Deus deu àqueles que lhe obedecem. Portanto, sem obediência, falso Espírito Santo. Com obediência aos preceitos divinos, verdadeiro Espírito Santo. Então, todos esses parâmetros de como ele funciona vão entrar em operação. Muitos que lerem Neemias vão achar que suas ações eram severas para padrões modernos. Porventura, ele não atacou fisicamente algumas pessoas. Sim. Não elaborou ele regras relativamente duras em relação às suas ações, em relação ao dia de sábado, ou com respeito às suas relações com os outros, ou mesmo em suas relações matrimoniais com as outras nações ao seu redor? Não tomou ele algumas decisões severas, severas demais pelos padrões de hoje? Para os quais ele pediu a bênção e a honra de Deus sobre essas coisas? Ok, muito bem, então muitas pessoas vão achar que suas ações foram severas. Mas é porque o pecado se tornou menos pecaminoso. Nós fomos anestesiados. O pecado se tornou elegante. Em vez de viver à altura do claro testemunho da Palavra de Deus, inventaram outro Deus, que não faz diferença entre pecado e a justiça, e eles substituem sentimentos por fé. Esse é o problema que nós temos no mundo hoje. Neemias é um tipo do Espírito Santo, em sua função de guiar a toda a verdade. Será que ele pode transigir com a verdade, rebaixar o padrão, sim ou não? Certamente que não. É certo que não. Tem que haver uma clara distinção entre certo e errado. No grande conflito nós lemos: Satanás bem sabe que todos quantos ele puder levar a negligenciar a oração, o exame das escrituras, serão vencidos por seus ataques. Portanto, inventa todo artifício possível para ocupar a mente. Isso faz o pecado menos pecaminoso. Avivamentos populares são muitas vezes levados a efeito por meio de apelos à imaginação, excitando-se as emoções, satisfazendo-se o amor ao que é novo e surpreendente. Será que precisamos disso na igreja hoje? Aqui estão as ruínas do Palácio Real, onde Neemias serviu como copeiro. Nós lemos em Neemias 1, verso 1 as palavras de Neemias, filho de Acalias. E sucedeu que no mês de Kislev, no ano vigésimo, estando eu em Suzã, a fortaleza. É o mesmo lugar onde Mardoqueu viveu. Tem muita história nesse lugar. Muita história. E veio Anani, um dos meus irmãos, ele e alguns de Judá, e perguntei-lhes pelos judeus que escaparam. E que restaram do cativeiro e acerca de Jerusalém. E disseram-me, os remanescentes, será que temos algum ponto de conexão aqui? Eu penso que há. Os remanescentes que ficaram do cativeiro lá na província estão em grande miséria e desprezo. E o muro de Jerusalém fendido. Muro representa lei, foi pisada e as suas portas queimadas a fogo, não há julgamento, não há nenhum sistema justo. E sucedeu que, ouvindo eu essas palavras, assentei-me e chorei, e lamentei por alguns dias. E estive jejuando e orando perante o Deus dos céus. Tipo, antítipo. Os muros estão derrubados hoje. Os portões estão arruinados. Solução: lamentar, chorar, jejuar, orar. A oração, de novo, como a oração de Daniel, foi uma oração inclusiva. E disse-me, Ah, Senhor Deus dos céus, Deus grande e terrível, não terrível no sentido de mal, incrível, admirável, grande Deus, que guarda aliança e benignidade para com aqueles que o amam e guardam os seus mandamentos. Você vê aqui algum padrão similar do que nós acabamos de ler em São João 14? Você vê alguma relação aqui? Estejam, pois, atentos os teus ouvidos e os teus olhos abertos para ouvires a oração do teu servo, que hoje faço perante ti. Dia e noite, perante os filhos de Israel. Portanto, o que deveríamos fazer nas circunstâncias em que vivemos hoje? Orar dia e noite pelos filhos de Deus. Teus servos e faça confissão pelos pecados dos filhos de Israel. Nós precisamos de introspecção. Que temos cometido contra ti. Também eu e a casa de meu Pai temos pecado. Portanto, aonde começamos com esta introspecção? De acordo com Neemias. Aqui. Portanto, esta é a função do Espírito Santo. Não tanto olhar para lá, mas olhar para cá. Olhar para dentro e orar pelos irmãos. De todo nos corrompemos contra ti e não guardamos os mandamentos, nem os estatutos, nem os juízos que ordenaste a Moisés, teu servo. Esse é o estado da Igreja. Lembra-te, pois, da palavra que ordenaste a Moisés, teu servo, dizendo: Se transgredirdes, eu vos espalharei entre os povos. Mas se vós os converteres a mim e guardares os meus mandamentos e os cumprides, Mesma coisa que João. Se me amares, guardareis meus mandamentos e orarei ao Pai e ele vos enviará o Consolador. Também o Espírito Santo que deu àqueles que lhe obedecem. Obediência, vez após vez após vez. Então, ainda que os vossos rejeitados estejam na extremidade do céu, de lá os ajuntarei e os trarei ao lugar que tenho escolhido para ali fazer habitar o meu nome. E esses são os teus servos e o teu povo que resgataste com a tua grande força e com a tua forte mão. Redenção! Redenção está em quem? Em Cristo é a função do Espírito Santo, testificar de Jesus são todos paralelos. Nemias é um tipo do Espírito Santo. Ah, Senhor, estejam pois atentos os teus ouvidos à oração do teu servo e à oração dos teus servos que desejam temer o teu nome e faze prosperar hoje o teu servo e dá-lhe graça perante este homem. Era então eu o copeiro do rei. Ele então iria pedir ao rei, iria pedir-lhe favores. Ele não testificará de si mesmo? Ele virá. Agora vamos ver como ele opera. Sucedeu pois no mês de Nisan no ano vigésimo do rei Atacheses, que estava posto vinho diante dele. E eu peguei o vinho e o dei ao rei. Porém eu nunca estivera triste diante dele. Tanto ele manteve a sua pose perante o rei. E o rei me disse: Por que está triste o teu rosto? Pois não estás doente. Não é isto, senão um tristeza de coração. Então temi sobremaneira. Neemias 2, verso 3. Ele estava assombrado. Ele iria pedir alguma coisa. Porque o rei lhe deu a oportunidade. Então disse ao rei: Viva o rei para sempre! Como não estaria triste o meu rosto, estando a cidade, o lugar dos sepulcros de meus pais, assolada, e tendo sido consumidas as suas portas a fogo? E o rei me disse então: Que me pedes agora? Então orei ao Deus dos céus. Interessante. O rei lhe pergunta, mas ele ora a Deus. O pedido de Neemias é atendido pelo rei, ele recebe autoridade por cartas. E uma escolta de soldados para apoiá-lo em sua missão. Sua prudência em exercer tal autoridade é notável para a sua posteridade. Agora, nós podemos aprender uma lição na igreja hoje do que está acontecendo agora. Então, foi aos governadores além do rio e deles as cartas do rei. Portanto, ele agora está indo com autoridade, com uma escolta, com uma escolta militar. Ele recebeu cartas do rei, dando-lhe autoridade. Ele chega aos governadores de Jerusalém. O rei mandou capitães dos exércitos, Onemias, cavalos, cavaleiros, um bom apoio. E agora vamos ver alguns paralelos interessantes. Nós temos que encontrar esses paralelos na igreja hoje. Sambalate, Oronita. aqui está um estrangeiro, Tobias, o servo, a Monita, outro estrangeiro, lhes desagradou extremamente que alguém viesse a procurar o bem dos filhos de Israel. Quando o Espírito começa a se mover entre o povo de Deus, quem que vai ficar bravo? Os estrangeiros. E cheguei a Jerusalém e estive ali três dias. E de noite me levantei, eu e poucos homens comigo, e não declarei a ninguém o que meu Deus me pôs no coração para fazer em Jerusalém. Porventura, não tinha ele cartas de autoridade? Sim. E agora ele vai de noite. Ele está trabalhando de forma circunspecta, quieta. Por trás dos bastidores, e não havia comigo animal algum senão aquele em que eu estava montado. Portanto, Ele não fez um show, gentilmente. Não por força, nem por poder, mas pelo meu espírito, diz o Senhor. E de noite saí pela porta do vale, e para o lado da fonte do dragão, e para a porta do monturo. E contemplei os muros de Jerusalém, que estavam fendidos, e as suas portas que tinham sido consumidas pelo fogo. Portanto, ele faz um levantamento dos danos. Ele registra os danos. Então lhes disse: bem verdes vós a miséria em que estamos, que Jerusalém está solada, e que as suas portas têm sido queimadas a fogo. Vinde, pois, e reedifiquemos o muro de Jerusalém. E não sejamos mais um opróbrio. Uau! Aqui está uma lição para nós. Como é que devemos trabalhar? Para retificar os erros em nossa igreja. Trabalhar de uma forma circunspecta, sábia, não com uma tempestade militar. Nós temos que ser prudentes. Como as serpentes, e puros como as pombas. Então ele vem e solicita as pessoas: vinde, construamos os muros, para que não sejamos mais um opróbrio. Mas, ouvindo isto, Sambalat, Oronita, temos uma repetição aqui, e Tobias, o servo, a Amonita, Jezém, o árabe, o que está que acontecendo agora? A oposição aumentou. Tem mais pessoas se juntando. Ouvindo isto, zombaram de nós e desprezaram-nos e disseram que é isso que fazeis? Quereis rebelar-vos contra o rei? E agora estamos lidando com assuntos legais. Ah, não há nada que eles realmente possam fazer porque me está consigo o do governador, mas o negócio está ficando preto. Então lhes respondia e disse: O Deus dos céus é que nos fará prosperar, e por isso nós, seus servos, nos levantaremos e edificaremos. E agora note bem: mas vós não tendes parte nem justiça nem direito nem memória em Jerusalém. Ou vocês estão com ele, ou estão contra ele. Você não pode ficar em cima do muro. Agora, eram essas pessoas totalmente divorciadas do povo de Deus? Não. Estavam intimamente relacionados. Nós já vamos ver em um momento como. Portanto, no final dos tempos, teremos pessoas que lutarão contra a obra, que estão intimamente relacionados com os filhos de Deus. Uh! Nemias, então, conclama as forças desalentadas. Espírito de profecia. Em segredo e em silêncio, Nemias completou o circuito dos muros, declara a ele. Não souberam os magistrados aonde eu fui, nem o que eu fazia, porque ainda até então, nem aos judeus, nem aos nobres, nem os magistrados, nem aos mais que faziam a obra tinham declarado coisa alguma. Há uma obra a ser feita! Trabalhemos de forma gentil e circunspecta. Nesse penoso exame, não desejava ele atrair a atenção nem de amigos nem de inimigos, para que não se criasse uma agitação e surgissem boatos que pudessem derrotar ou pelo menos estorvar sua obra. Nemis dedicou o restante da noite à oração, de manhã teria de fazer sério esforço para despertar e unir seus compatriotas desanimados e divididos. Esse é o nosso trabalho. Nosso povo não está somente dormindo, está anestesiado. Você já percebeu isso? Não? Anestesiado. E nós teremos que demonstrar um sério esforço para despertar e unir. Essa é a nossa igreja sem espírito e dividida. Não será fácil. Eu gosto desses paralelos porque esses paralelos foram escritos para nossa demonstração e tornam a batalha real. Nós vemos a tipologia, podemos vê-lo acontecendo em nosso próprio meio e trazem esses capítulos à vida. Embora mesa estivesse no desempenho de uma comissão real que requeria que os habitantes cooperassem com ele na reconstrução dos muros, nós temos uma comissão também. Não se enganem. Nós temos o apoio do Espírito de Profecia em todas as coisas referentes a qual deve ser a nossa mensagem, as três mensagens angélicas, como devem ser apresentadas, como reparar os muros e as brechas. Quem são os inimigos? Temos nós tudo isso aí documentado, sim ou não? Se o povo da igreja quer se aproveitar disso ou não, nós temos autoridade. E podemos desbastar o caminho pela frente. Mas Neemias preferiu não confiar no mero exercício da autoridade. Procurou antes ganhar a confiança e a simpatia do povo. Isso é importante. Precisamos de uma nova abordagem na Igreja. Nós estamos tão divididos, tão divididos, porque há tão pouca confiança entre os grupos. A simpatia do povo, bem sabendo que uma união de corações, como de mãos, era indispensável. Ah, essas são lições importantes ao êxito na grande obra que empreenderam. Zacarias 4, 6, e respondemos dizendo: Esta é a palavra do Senhor Azoróvel, dizendo: Não por força nem por violência, mas sim pelo meu espírito. Diz o Senhor dos Exércitos. Todas essas facções na igreja, cada uma desconfiando da outra. Vamos ver o que pode ser feito. Então vem o capítulo 3 do livro de Neemias. Nós não vamos entrar em detalhes nesse capítulo, mas ele enumera os trabalhadores, ombro a ombro, estavam junto a ele, em outras palavras, não junto a Neemias, mas cada um perto um do outro. Então, enumera todas as pessoas, e esse junto a ele, aquele junto a ele, e mais o outro junto a ele. Cada um tem a sua função específica, indo de pura construção até o intrincado trabalho de Ourives alguns trabalhavam pesado já outros eram diferentes Neemias 3 verso 5 e ao seu lado repararam os tecoitas porém os seus nobres não submeteram a serviço de seu Senhor a nova tradução diz eles não colocaram aí seu ombro eles, eles tinham o um coração dividido mas ele os pegou na muralha não foi? Uau! Alguns eram meticulosos, Baruch, e filho de Zabai, zelosamente, cuidadosamente, diz a nova King James, trabalhava em outra medida. Então nós temos todos esses indivíduos. Alguns estão animados, e os outros ah, empurrando com a barriga. Está bem. Mas Nemias os colocou sobre a muralha de vigias. Nemias 4, verso 1, e aconteceu que ouvindo sambalate, ah, esse homem. É uma pedra no sapato. Quando ele ouviu que edificávamos o muro, ardeu em ira! Não pense que não haverá oposição. Se você faz o que é certo, e se você prega a mensagem direta, haverá oposição. Se tudo está tranquilo em frente e atrás, então você não está fazendo o seu trabalho. Se indignou muito, escarneceu dos judeus e falou na presença dos seus irmãos e do exército de Samaria. Ah, fascinante. Nós vamos tirar algumas conclusões daqui. Ele era de Samaria. Ah. Esses eram membros das dez tribos que tinham sido elevadas. Ao exílio, se misturaram e tinham influências babilônicas, até que chegaram ao ponto de misturar a religião dos judeus com a religião dos babilônios. Praticavam sincretismo, portanto. E esses eram os que mais tarde na história construiriam seu templo em oposição ao templo de Jerusalém. Mas Jesus falou que a salvação vem dos judeus. Aqui temos, portanto, sincretismo. Essas pessoas tinham sincretismo. Será que nós temos alguma dessas coisas hoje em dia? Portanto, todas as igrejas, as igrejas irmãs aí fora, que se recusam a abandonar os aspectos de sua adoração pagã. Portanto, guardam as festas pagãs, guardam os dias pagãos, não entram em harmonia com os mandamentos de Deus. Portanto, esses são os que estão gritando aí fora. São esses. O que, que esses frangotes judeus pensam que estão fazendo? Fortificar-se-ão? Sacrificarão? Acabá-lo-ão num só dia? Vivificarão dos montões do pó? As pedras que foram queimadas. Será que nós temos montões de entulhos em nossos dias? Eu Estou convencido que foram queimados. E agora vem esse outro. Tobias, o Amonita, estava com ele. Ele tinha um aliado. E disse: Ainda que edifiquem, contudo, vindo uma raposa, derrubará facilmente o seu muro de pedra. Portanto, em seguida, a oração de Neemias é relatada. Qual que é a sua resposta? A essa crescente oposição. Ouve, ó nosso Deus, que somos tão desprezados, e torna o seu opróbrio sobre a sua cabeça, dá-los por presa na terra do cativeiro. E não cubra a sua iniquidade, e não se risque de diante de ti o seu pecado. Esta é uma oração potente. E o pecado contra o Espírito Santo é o pecado que não será apagado. Ou seja, o pecado contra o Espírito Santo é tratar aquilo que é de Deus como se fosse do diabo. É aí que você comete o pecado contra o Espírito Santo. Não quando você faz uma coisa que fere a Deus. Não quando você se rebela. Não quando você vai para uma boate. Não quando você se torna um drogado. Não quando você abandona a igreja e diz a Deus, me deixa sozinho, não quero ter nada a ver contigo. Eu quero ter alegria. Eu quero ir e fazer essa vida um carnaval. Eu sei qual é a verdade, mas me deixa sozinho. É este o pecado contra o Espírito Santo? Não. Não. Todo pecado será perdoado ao homem, mas o pecado contra o Espírito Santo não será perdoado. Se você se rebela e chega ao ponto de dizer, me deixem em paz, vocês aí que querem pregar justificação pela fé, vocês estão do diabo. É aí que você está pisando em terreno perigoso. Isto é perigoso. Portanto, essas pessoas diziam, esta obra não é de Deus, esta obra é do diabo. Perigoso, pois que te irritaram na presença dos edificadores. Porém, edificamos o muro e todo o muro se fechou até a sua metade, porque o coração do povo se inclinava a trabalhar. E sucedeu que, Sambalat, eles continuam aparecendo. E Tobias, e os árabes, e os amonitas, e os asdoditas. O que está acontecendo? Eles estão aumentando em número. Que tanto ia crescendo a reparação dos muros de Jerusalém, que já as roturas se começavam a tapar, iraram-se sobremodo. E o que, que fizeram? Ui, esta palavra aqui é suja, mas eu vou usá-la da mesma forma. O que, que fizeram? Conspiraram entre si para virem guerrear contra Jerusalém e para os desviarem do seu intento. Portanto, aqui temos uma conspiração acontecendo por trás dos bastidores. Estão se juntando e fazendo planos secretos de como erradicar a obra. Arme uma guarda contra os samaritanos e seus parceiros de aliança mundana. Seria esta uma conclusão razoável? Fortifique, vigie. Se trata de uma guerra contra os principados e potestades e seus agentes humanos. Bem, se você prega a verdade, você não tem que ter medo. Das consequências. Faça o que é correto, deixe as consequências com Deus. Apesar disso, diz Neemias 4, verso 9, nós oramos a nosso Deus e pusemos uma guarda contra eles, de dia e de noite, por causa deles. Ok, vamos colocar isso no contexto moderno. Eu pergunto: é correto ser um vigia sobre as muralhas de Sião? Para ver o que o inimigo está fazendo, sim ou não? Ou será que é pregação de ódio? Ou será que é politicamente incorreto? Ou será que é isso que nós temos que fazer? Nós temos que fazê-lo! Pode não ser popular entre aqueles que buscam amizade com os tobias e sambalates de nossos dias. Mas tem que ser feito! Temos que montar guarda! Então disse Judá: já desfalecem as forças dos carregadores! O entulho é muito. Eu gosto disso. E nós não poderemos edificar o muro. Aqui temos desânimo. E disseram porém aos nossos inimigos, nada saberão disto, nem verão, até que entremos no meio deles e os matemos. Assim faremos cessar a obra. Portanto, é que nós temos medo. Medo dos de fora. O Espírito Santo vai eliminar o medo. E é por isso que Neemias é chamado de ousado em face de toda esta oposição. E nós veremos que ele tem que conhecer a sua Bíblia e a palavra de Deus. Porque há uma pequena coisa que é absolutamente essencial: e isto é discernimento. Nós já vamos ver isso, já vamos ver o que vai acontecer. E sucedeu que, vindo judeus que habitavam entre eles, nos disseram dez vezes de todos os lugares, tornarão contra nós. Portanto, há essas advertências de dentro. Vez após vez após vez. Não faça isso. Não cause essa confusão. Eles vão cair sobre nós. Você está causando um tempo de angústia antes do tempo. Vocês escutaram essa? Então pus guardas nos lugares baixos, por detrás do muro e nos altos, e pus ao povo pelas suas famílias, com as suas espadas, e com as suas lanças, e com os seus arcos. Esteja armado. Esteja pronto, esteja preparado, na hora e fora de hora, para dar razão da fé que há em ti. Esteja armado. E olhei e levantei-me e disse aos nobres, aos magistrados e aos restantes do povo: não os temais. A fé perfeita elimina o medo. Lembrai-vos do grande e terrível Senhor e pelejai pelos vossos irmãos, vossos filhos, vossas mulheres e vossas casas. E sucedeu que, ouvindo os nossos inimigos, que já o sabíamos, e que Deus tinha dissipado o conselho deles, Desculpa? A conspiração que estava acontecendo por trás dos bastidores foi exposta? Sim ou não? Foi? Foi exposta? Todos voltamos ao muro, cada um à sua obra. Estamos vivendo em tempos solenes. Quem que deve voltar à muralha para vigiar? Todos. E sucedeu que, desde aquele dia, metade dos meus servos trabalhava na obra e metade deles tinha as lanças, os escudos, os arcos e as couraças. E os líderes estavam por detrás de toda a casa de Judá. Portanto, agora a união. Os que edificavam o muro, os que traziam as cargas e os que carregavam com uma das mãos fazia a obra e na outra tinha as armas. Você tem que estar fortificado com a Palavra de Deus. Porque eles nos vão provar. Nós vamos ter um ataque frontal contra a verdade. Os edificadores, cada um trazia a espada cingida aos lombos e edificavam. Se nós não trazemos a Palavra de Deus em nossos corações e nossas mentes, a função do Espírito Santo de nos lembrar de todas as coisas vai ir pelo ralo abaixo. E o que tocava a trombeta estava junto comigo. Portanto, nós temos o povo que estava fortificado, os que tocavam a trombeta, e disse aos nobres, aos magistrados e ao restante do povo: grande e extensa é a obra, e nós estamos apartados do muro, longe uns dos outros. Esta é uma triste realidade do nosso tempo. Eu volte e meia, ligo para o meu amigo. Com meus amigos, eles perguntam por que vocês estão tão longe. E eles dizem bem, nós estamos apartados no muro, um longe do outro. Deveria ser assim? Não. Deveria haver uma cadeia entre nós. Não deveríamos estar tão separados. E nos tornamos separados sobre o muro, um longe do outro. Apesar de sermos mais pessoas do que nunca antes. Nós teremos mais separados sobre o muro mais do que nunca. As pessoas não querem construir o um muro. No lugar onde ouvires o som da buzina, ali vos ajuntareis conosco. O nosso Deus pelejará por nós. Nós temos guardas ao nosso lado. E se você ouvir que há uma crise ali, apresse-se. Assim trabalhávamos na obra e metade deles tinha as lanças, desde a subida da alva até o sair das estrelas. Também naquele tempo disse ao povo, cada um com seu servo fique em Jerusalém. Aqui temos uma outra lição. Permaneça na igreja. Se aloja em Jerusalém, não vá lá fora. Não temos nada que fazer lá fora. É muito perigoso lá fora de Jerusalém. Permaneça na igreja, antitípica, para que à noite nos sirvam de guarda e de dia na obra. E nem eu, nem meus irmãos, nem meus servos, nem os homens da guarda que me seguiam largávamos as nossas vestes. Somente as tirávamos para lavar. Hum. Há uma lição espiritual? Êxodo 12 e 11: Assim, pois, eu comereis os vossos lombos cingidos, os vossos sapatos nos pés, o vosso cajado na mão e o comereis apressadamente. Esta é a Páscoa do Senhor. E esta Páscoa é um tipo do libertamento do povo de Deus. E tem uma realidade espiritual. Da mesma forma, temos que estar cingidos e preparados, porque o Senhor está vindo em breve. O sangue do cordeiro tem que estar na soleira e nos batentes do coração. Uma interessante história que eu vi. A ombreira é feito de rocha. Os hebreus escreviam seus nomes, geralmente nessa parte, porque era de rocha. Talhavam seus nomes nessa parte, geralmente os egípcios, porque era feito de rocha. Nomes talhados na rocha, pensavam que tinham vida eterna, se o seu nome estava talhado na rocha. Mas Jesus tomou esse seu símbolo e o cobriu com o seu sangue. E com isso, dizendo: Vocês somente são salvos. Pelo sangue do Cordeiro. Então, sim, os vossos nomes estão escritos na rocha. Bonito! Portanto, nós temos que estar preparados, temos que estar prontos em estação e fora de estação para dar uma resposta e uma razão do que queremos. Devemos animá-los a espalhar os livros que tratam de assuntos bíblicos, livros cujos ensinamentos preparam o povo para resistir à prova, tendo cingidos os lombos com a verdade e acesas as lâmpadas. Temos que divulgar a mensagem. Não podemos brincar de igreja. Nosso dever é pregar para o mundo aí fora. Portanto, aqui diz em Efésios 6, No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder, revestidos de toda a armadura de Deus. Nós acabamos de ler, em Neemias, a comparação para que possais estar firmes contra as ciladas do diabo, porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados e contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século. Portanto, tomai toda a armadura de Deus para que possais resistir no dia mau e, havendo feito tudo, ficar firmes. Estai, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade e vestida a couraça da justiça. E calçados os pés na preparação do Evangelho da Paz, tomando, sobretudo, o escudo da fé com o qual podereis apagar todos os dados inflamados do maligno, o capacete da salvação, a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, aqui nós temos a aplicação espiritual do que nós vimos no livro de Neemias, orando em todo o tempo, com toda oração e súplica, no Espírito, e vigiando nisto com toda perseverança e súplica por todos os santos. Permaneça na igreja, continue trabalhando na igreja, orando na igreja. Se nós vamos a Neemias capítulo 5, ali se adverte contra o abuso do povo de Deus pelo povo de Deus. Fascinante! Lamentavelmente, muitos saem do mundo onde eles pisavam outros só para serem pisados pelo povo de Deus. Não é uma realidade? Não existe domínio autoritário sobre o povo. Foi, porém, grande o clamor do povo e de suas mulheres contra os judeus, seus irmãos. Neemias 5, verso 1. Eram exatores, abusavam deles. Ouvindo eu, pois, o seu clamor e essas palavras, muito me indignei e considerei comigo mesmo. E a King James diz: depois de séria consideração, diz a nova King James. Só para colocar isso em perspectiva. Depois repreendi os nobres magistrados e lhes disse: sois os cada um para com seu irmão. Convoquei contra eles uma grande assembleia. Nós temos que nos perguntar nós mesmos, será que nós estamos abusando dos irmãos na igreja? E disse-lhes, nós resgatamos os judeus, nossos irmãos, que foram vendidos às nações, segundo as nossas posses. E vós outra vez venderias a vossos irmãos, ou vender-se-iam a nós? Então se calaram e não acharam o que responder. Por experiência própria, eu posso lhe dizer que as pessoas vão tentar usar todos os meios em seu poder para te escravizar. Especialmente alguns dos filhos de Deus tentarão fazer isso. Vocês são agentes livres. Ninguém pode escravizar o outro, seja financeiramente ou espiritualmente. No verso 11, restituí-lhes hoje, vos peço, as suas terras, e as suas vinhas, e os seus olivais, e as suas casas, como também a centésima parte do dinheiro, do trigo, isso era seu imposto, que tinham pedido deles, do moço do azeite, que vós exigis deles. Então disseram, restituí-lhes-emos, e nada cobraremos deles faremos assim como diz. Então, chamei os sacerdotes e os fiz jurar que fariam conforme esta palavra. Portanto, precisamos de uma séria introspecção na igreja. Temos nós um jogo limpo para com os nossos irmãos? Ou será que os estamos usando e esperando alguma coisa deles que não deveríamos? Também sacudi as minhas vestes e disse: Assim sacuda Deus todo homem da sua casa e do seu trabalho que não executar esta promessa. Isso é sério? A nossa relação com os outros tem que estar correta na igreja. Se não for o caso, você será sacudido para fora. E assim será sacudido e vazio. E toda a congregação disse: Amém. E louvaram o Senhor, e o povo fez conforme esta promessa. Também desde o dia em que me mandou que eu fosse ser governador na terra de Judá, desde o ano 20 até o ano 32 do rei Ataxéxis, 12 anos, nem eu nem meus irmãos comemos o pão do governador. Ele poderia ter recebido o salário do governador, ele foi apontado pelo governador. Ele tinha os papéis do rei, a autoridade. Ele não fez, porque senão ele teria que se justificar perante o seu próprio povo. Mas os primeiros governadores, que foram antes de mim, oprimiram o povo e tomaram-lhe pão e vinho, e, além disso, quarenta ciclos de prata, como também os seus servos dominavam sobre o povo, porém eu assim não fiz, por causa do temor de Deus. Portanto, não usemos o povo de Deus. Capítulo 6 Agora vai ficar interessante. Mais tentativas para entravar a obra. Mas Deus está sempre um passo à frente e nada lhe está oculto. Sucedeu que o vindo Sambalate, Tobias, Jezém, o árabe e o resto dos nossos inimigos já são demais. Simplesmente coloque-os no pacote aí do resto. Quando viram que eu tinha edificado o um muro e que nele já não havia brecha alguma, ainda que até este tempo não tinha posto as portas nos portais, o Sambalate e Gezém mandaram dizer-me. Vem e congreguemos-nos juntamente nas aldeias, no vale de Ono, porém tentavam fazer-me mal. Será que nós temos convites como esses em nossa igreja? Hã? Vem e congreguemos-nos. Vamos ter uma reunião ecumênica para ver se podemos resolver algumas de nossas questões. Para ver se vocês são de fato uma igreja evangélica. Vamos ver se vocês fazem isso ou aquilo. Ah, ok. E envie os mensageiros a dizer: Faça uma grande obra, de modo que não poderei descer. Não temos parte nisto. E hoje em dia, adoramos fazer isto, porque cessaria esta obra enquanto eu a deixasse e fosse ter convosco. E do mesmo modo, enviaram a mim quatro vezes. E da mesma forma, lhes respondi. Não se deveria tentar ver demais nos números, na numerologia. Quatro é o número do mundo, cinco é o número do homem, os cinco sentidos, etc, etc. Interessante. Então, Sambalat ainda pela quinta vez me enviou seu servo pela quinta vez, com uma carta aberta na sua mão. Então, eles escreveram uma carta aberta. Será que nós fazemos isso também em nossa igreja? Sim, nós escrevemos cartas abertas. Até eu já escrevi uma carta aberta. Mas eu só escrevi uma carta aberta em resposta a acusações abertas. Porque assuntos públicos podem ser tratados publicamente e devem ser tratados em alguns casos. E Sambalat, pela quinta vez me enviou e veio com uma carta aberta. Onde estava escrito entre os gentios se ouviu e Jezém diz: Tu e os judeus intentais rebelar-vos. Era verdade isso? Não. Portanto, nós temos caras abertas, vagando por aí, com um monte de mentiras nelas. Também temos isso hoje. E por esta causa edificas o muro, e tu te farás rei deles, segundo essas palavras. E que pusesse profetas para pregarem de ti em Jerusalém, dizendo: Este é o rei de Judá. De modo que o rei o ouvirá. Vem, pois, agora e consultemos juntamente. Portanto, ameaçaram com mentiras. E qual que é a nossa primeira reação? Quando recebemos cartas abertas com um monte de mentiras. Ir lá é negociar, falar: não, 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 vem, vem cá, isso aí não é verdade. A realidade é esta, isso, aquilo. Não é o que Neemias fez. Ele falou, estou sobre o um muro, não, eu não posso descer. Eu não vou fazer isso. Porém, eu mandei lhes dizer, de tudo que dizes, coisa nenhuma sucedeu, mas tudo o teu coração inventas. Então ele respondeu dizendo: desculpa, eu não vou descer do muro, eu não vou ter um encontro com vocês. Eu não estou interessado nos seus conselhos ecumênicos. O que você diz não é verdade? Aqui, ó, confira na Bíblia. Mas tudo o teu coração o inventas. Porque todos eles procuravam atemorizar-nos, dizendo: As suas mãos largarão a obra e não se efetuará. Agora, pois, ó Deus, fortalece as minhas mãos. Agora ainda vai ficar mais interessante. Temos um falso profeta, o seu nome é Semaías. Um falso profeta entre eles. Agora é interessante notar que somente os sacerdotes podiam entrar no templo. Havia uma lei. Moisés a tinha escrito. Semaías tinha coligação com Tobias e Sambalat. Havia uma coisa acontecendo aí por trás dos bastidores. E usou sua posição para fazer uma infiltração não ordenada por Deus. Vamos ver o que aconteceu. E entrando eu em casa de Semaías, filho de Delaías, filho de Metabel, que estava encerrado. A New King James diz, informante secreto. Se você for lá na concordância e ver essa palavra encerrado, ali estava trabalhando em sigilo. Estava quietamente manipulando as coisas por trás dos bastidores. Será que haveremos Semaías na igreja nos últimos dias? Sim. Portanto, ele era um informante secreto. Ele tinha ouvido daqueles lá de fora que estão sentados naqueles concílios. E disse ele: "Vamos juntamente à casa de Deus. Será que esse convite parece um bom convite? Está bem, você não quer vir aí para fora? Então venha para dentro. E agora veremos quão é importante é ter discernimento e de conhecer os requerimentos de Deus." Ninguém, a não ser os levitas, eram permitidos estarem no templo. Agora, era Neemias um levita? Não. Ok. Vamos ao meio do templo. E fechemos as portas do templo, porque virá uma tarde. Que carinho esperto. Sim, de noite virá uma tarde. Portanto, vamos nos encontrar no templo. Isso aí vai ser uma casa segura. Porém, eu disse: um homem como eu fugiria? E quem há como eu que entre no templo para que salve sua vida? De maneira nenhuma entrarei. E percebi que não era Deus que o enviara, mas essa profecia falou contra mim, porque Tobias e Sambalate o subornaram. Como é que ele percebeu que esse convite não era de Deus? Ele conhecia sua Bíblia. Ele conhecia sua Bíblia. Ele sabia que o não levita não podia entrar no templo. Portanto, essa proposta não poderia ser de Deus, mas do diabo. Nós temos que conhecer nossa Bíblia. Temos que conhecê-la. Portanto, para isto subornaram para me atemorizar. Para que assim fizesse, o quê? Pecasse. Pecasse. Para que tivesse alguma causa para me infamarem e assim me vituperarem. Eles iriam dizer, olha para esse homem aqui, supostamente representa a Deus, mas olha só o que ele está fazendo. Isso vai contra Deus. Não é isso que vão tentar fazer com a gente? Lembra-te, meu Deus, de Tobias e de Sambalate, conforme essas suas obras, e também da profetisa Noádia, e dos mais profetas que procuram temorizar-me. Acabou-se depois o muro aos 25 do mês de Elur, em 52 dias. E sucedeu que ouvindo todos os nossos inimigos, todos os povos que haviam em redor de nós, temeram. E abateram-se muito a seus próprios olhos, porque reconheceram que o nosso Deus fizera esta obra. Eu fui tão encorajado em minha própria vida, quando a oposição era maior, me diziam: deixa isso aqui de fora, deixa aqui do lado de fora, não faça isso, não permita aquilo. Mas a mensagem que finalmente vai sair ao mundo. É a mensagem dos três anjos. A oposição não está gritando isso nos canais de televisão do mundo. É a mensagem do terceiro anjo que está saindo. Você já percebeu isso? Você não pode fazer nada contra a verdade. Somente pode fazer alguma coisa a favor da verdade. Portanto, apostasia e conivência, mesmo entre os que estavam erigindo o muro. Você vai encontrar isso em nossa igreja também. Mas tem de bom ânimo. Se você faz o que é certo, Deus está no controle. Nada vai acontecer. A Bíblia diz, pelos frutos os conhecereis. Está a mensagem sendo pregada, trazendo almas ao reino de Deus? Ou será que está afastando almas do reino de Deus? São perguntas que nós temos que fazer a nós mesmos. Neemias 6,17. Também naqueles dias, alguns nobres de Judá escreveram muitas cartas aos que iam para Tobias. Com licença, o que está acontecendo aqui? Os nobres de Judá estão escrevendo para Tobias. Estão tentando defender essa posição. Você acha que os nobres de Judá também estão escrevendo muitas cartas a Tobias hoje, tentando defender essa posição? Penso que sim. E as cartas de Tobias vinham para eles, porque muitos em Judá lhe eram ajuramentados. Ups! Ups! Porque era genro de Secanias. Filho de Ará, e seu filho Joanã se casaram com a filha de Mesulão, filho de Berequias. Portanto, estavam casados e tinham relações dentro da igreja? Eram considerados como parte deles? Mas não eram. Também as suas boas ações contavam perante mim. E as minhas palavras transmitiam a ele. Portanto, Tobias escrevia cartas para me atemorizar. Hum. Contavam as suas boas ações perante mim. Portanto, os anciãos vinham e lhe diziam: você tem que parar com essa bobagem. Tobias é uma boa pessoa. Ele está, de fato, do nosso lado. Está ele do nosso lado, sim ou não? Uh -uh. E o que, que Tobias fazia por trás das costas deles? Escrevia cartas para me atemorizar. Eu recebi muitas cartas de Tobias. Agora, vamos conferir. Secanias era parente do sumo sacerdote. Tobias era descendente da tribo de Israel, de Samaria. Portanto, ele estava nesse grupo que praticava sincretismo. Verdade e erro misturados. E se unir aos Damonitas. Os sacerdotes tinham tomado esposas estrangeiras. E nós vamos ver no capítulo 13, que vai ficar muito interessante. Tobias arranja um quarto nos aposentos do templo durante a estadia temporária de Neemia nas cortes persas. Agora, está isso de acordo com a lei? Não. Ah, ah. O capítulo 7 trata de planos para repovoar Jerusalém. Lembre-se que Jerusalém está vazia. Será que é o plano de Deus repovoar Jerusalém hoje? Sim ou não? Ah. Portanto, em nossos dias, tais planos também serão acolhidos com composição. Além disso, Deus tem um fiel registro da genealogia daqueles que o amam e lhes são fiéis. Nós sabemos disso em 67 verso 4 e era cidade larga de espaço e grande porém pouco povo havia dentro dela e ainda as casas não estavam edificadas restaurador de brechas edificadores da cidade isso aí somos nós verso 5 então meu Deus me pôs no coração que ajuntasse os nobres, magistrados e povo para registrar as genealogias e achei o livro da genealogia dos que subiram primeiro e nele estava escrito o seguinte: então ele dá toda essa genealogia. Deus tem um registro também de todas as pessoas na cidade. E a cidade tem que aumentar. Capítulo 8: Fala de reformas religiosas e serve de tipo para as reformas requeridas em nossos dias. E temos que ser gentis e circunspectos para ver do que tratam. E Ezra, o escriba, estava sobre um púlpito de madeira. Portanto, ele está sendo elevado ligeiramente. Ele tem que informar as pessoas sobre a verdade que fizeram com o um propósito. E em pé junto a ele, sua mão direita estava, então menciona os nomes dos que estavam ao seu lado. E Ezra abriu o livro perante a vista de todo o povo, porque estava acima de todo o povo. Ele estava sobre uma plataforma, pregando. E abrindo ele, todo o povo se pôs em pé. E Ezra louvou o Senhor, o grande Deus, e todo o povo respondeu: Amém, Amém, levantando suas mãos, e inclinaram suas cabeças, rosto em terra, e adoraram o Senhor com os rostos em terra. Aqui está um ato de adoração e reverência. É interessante que esse tipo de pregação deva ser substituído por liturgia em nossos dias. O verso 7 diz, e menciona aí todos os nomes das pessoas ali, e os levitas faziam o povo entender a lei, temos que voltar à Bíblia, e o povo estava no seu lugar, nós temos que ter estudos bíblicos para entender quais são os assuntos em pauta. E leram no livro, na lei de Deus, e declarando, explicando o sentido, faziam que lendo se entendesse a leitura. Liturgia não vai fazer isso. A liturgia não vai ter esse efeito. A liturgia vai manter as pessoas ocupadas, criar um senso de excitamento, de sentimentos, mas ir de volta à Bíblia. É isso que a nossa igreja precisa. E Nemias, que era governador, e o sacerdote, o escriba, e os levitas, que ensinavam o povo, disseram a todo o povo, esse dia é consagrado ao Senhor vosso Deus, então não vos lamenteis, nem choreis, porque todo o povo chorava, ouvindo as palavras da lei. E perceberam quão longe eles tinham caído. E disse-lhes mais, ide, comei as gorduras, bebei as doçuras, não gordura no senso na gordura que se tira, mas a gordura no um sentido de abundância. Enviai porções aos que não têm nada preparado para si. Porque este dia é consagrado ao nosso Senhor. Portanto, não vos entristeçais, porque a alegria do Senhor é a vossa força. Este é um grande momento, de fato, quando descobrimos a verdade que fazem desta igreja o que ela é. Quando voltamos às grandes verdades e pilares do Adventismo. Então, esta igreja vai voltar a ter vida. Estaremos tristes pelos erros? E teremos grande alegria por saber o porquê nós somos quem nós somos hoje. Eu estava pregando uma vez num país europeu e veio falar comigo uma moça. Ela estava chorando. Ela disse: Obrigado, porque agora eu sei por que eu sou mais adventista no sétimo dia. Eu pensava que eu era uma e muitas, sem propósito, sem qualquer propósito. Mas nós temos um chamado. Nós temos uma mensagem para o nosso tempo nós somos especiais à vista de Deus não porque seremos bons mas porque a mensagem é boa não somos simplesmente mais uma igreja aí fora temos uma mensagem e todo o povo se foi a comer a beber a enviar porções a fazer grande regozijo portanto estamos comendo bebendo a palavra de Deus e podemos enviar porções. Somente se você entende, pode enviar porções. Eu tenho certeza que essa moça voltou à sua casa e começou a pregar a mensagem. Você não acha que ela o fez? Eu penso que sim. Porque entenderam as palavras que lhes fizeram saber. Temos que voltar a ter uma fé inteligente. Eles leram, entenderam, choraram, rejubilaram e guardaram a fé tabernáculos. E isso é fascinante. Esta é a segunda vinda. Representa a segunda vinda. E acharam escrito na lei que o Senhor ordenara, pelo ministério de Moisés, que os filhos de Israel habitassem em cabanas, na solenidade da festa, no sétimo mês, e toda a congregação dos que voltaram do cativeiro fizeram cabanas e habitaram nas cabanas. Esta é a expectação da segunda vinda do Senhor. Hoje as pessoas querem guardar literalmente as festas. Eles querem voltar, de forma literal, a guardar todas as festas. Quando as primeiras festas do sistema judeu apontavam para Jesus Cristo, e para a sua morte, e para o seu descanso no sepulcro, e para a sua ressurreição, e para o Pentecostes, que simboliza o derrame do Espírito Santo, pregando a Cristo como Salvador do mundo, e Messias? Será que esse Espírito Santo cessou? Sim ou não? Não, não cessou. Portanto, essa festa está cumprida até nossos dias. Não podemos guardar essa festa como um dia especial. Então, as festas finais no calendário são o povo de Deus a festa das trombetas, proclamando a mensagem do julgamento, 1840 e. Quatro. O dia da expiação. No dia da expiação as pessoas tinham que jejuar. Quer dizer que eles não comiam carne. Este era o jejum de Israel. E nesta hora, se eles não estavam em dia, eles eram cortados do meio do povo. E outras palavras, nós temos que permanecer no acampamento de Israel. E nós temos que viver a vida do dia antitípico de expiação. Portanto, o dia antitípico de expiação se cumpriu na igreja. Dentro da igreja. E nós temos que anunciar a grande mensagem da segunda vinda. Esta é a mensagem do Elias antitípico. Aplanai o caminho para o Senhor. Portanto, essas festas todas estão cumpridas na igreja. Portanto, Cristo, as primeiras quatro festas, a sua noiva, as últimas festas. Portanto, aqui estavam sentados em cabanas. Tinha uma expectação da segunda vinda do Senhor. Estava perto. Estava às portas. Porque nunca fizeram assim os filhos de Israel desde o dia de Josué, filho de Nun, até aquele dia. E houve muito grande alegria. É um truque ecumênico de tentar coagir os filhos de Deus hoje, de se emaranhar novamente no tipo e no sistema judeu de adoração, em vez de reconhecer o antítipo que esta igreja representa. O capítulo 9 fala de arrependimento, confissão e separação Se você ler, se você entender, se você se arrepender, se você tiver alegria por acolher essa mensagem, então isso faz parte do jogo, tem que haver separação. E no dia 24 desse mês, ajuntaram-se os filhos de Israel com o jejum e com sacos. E a descendência de Israel se apartou de todos os estrangeiros. Bem quisera que cada um de nós orasse sobre seus joelhos dia e noite, para que isso aconteça, porque quando isso acontecer, Deus vai operar. Poderosamente. E fizeram confissão pelos seus pecados e pelas iniquidades de seus pais. Levantando-se no seu lugar, leram no livro da lei do Senhor seu Deus uma quarta parte do dia, e na outra quarta parte fizeram confissão e adoraram ao Senhor seu Deus. Olha, fascinante. Agora, vamos dar uma olhada em algumas coisas que eles descobriram. Neemias 9, verso 6. Deus o Criador. Só Tu és Senhor. Tu fizeste o céu, o céu dos céus e todo o seu exército, a terra e tudo quanto nela há. O selo de Deus. Os mares e tudo quanto neles há. Tu os guardas com vida a todos. E o exército do céu te adora. Agora uma pergunta. Seis dias. É isso que nossa igreja representa. Não importa o ridículo de Tobias e Sambalatia. E seus amigos, seis dias. Deus é o Criador, e eu sou seu pela redenção, eu sou seu por criação. Obviamente, a lei e o sábado. E sobre Monte Sinaí desceste, e dos céus falaste com eles, e deste-lhes juízos retos e leis verdadeiras, estatutos e mandamentos bons, e o teu santo sábado lhes fizeste conhecer. Esta é a mensagem do advento, sim ou não? É a mensagem do Advento? Preceitos, estatutos e leis lhes mandaste pelo ministério de Moisés, teu servo. Nós lemos na Review and Herald: precisamos de Neemias, que acordem o povo para verem quão longe estão de Deus pelas suas transgressões. O poder papal pretendeu poder mudar a lei de Deus, instituindo um dia de descanso para o mundo e para a cristandade. E este sábado falsificado é exaltado e venerado, enquanto o sábado de Jeová é pisado por profanos pés. Mas irá Deus degradar a sua lei para se conformar com o padrão do homem? Aceitará ele uma instituição feita por homens no lugar do sábado que ele santificou e abençoou? Não. A conveniência e o benefício do homem não deve suplantar os requerimentos de Deus, pois Ele é um Deus zeloso. Esta é a nossa mensagem. Isto é Adventismo. Faça necessária uma reforma de sábado entre nós, que professamos observar o santo dia de descanso de Deus. Alguns discutem seus assuntos de negócios. Será que nós fazemos isto? E fazem planos no sábado e Deus olha para isso do mesmo jeito como se estivessem de fato envolvidos na transação ou negócio. Uh. Outros que estão bem familiarizados com o fato de o sétimo dia ser o sábado entram em parceria com homens que não têm respeito pelo santo dia de Deus. Isto é doloroso. E se você está em parceria com alguém, e este alguém abandona a verdade? Você tem que abandonar esse parceiro. Um observador do sábado não pode permitir que homens de seu negócio, pagos com seu dinheiro, trabalhem no sábado. Eu tenho visto isso em nossa igreja. Eu tenho visto isso. Eu fui convidado a algumas casas para pregar nos sábados, onde os empregados continuavam trabalhando no sábado para preparar tudo. Nós temos que levar isso a sério. Em igrejas e grandes encontros ao ar livre, Ministros irão encorajar o povo sobre a necessidade de guardar o primeiro dia da semana. Isso aí está a caminho. Há catástrofes em terra e mar, e essas calamidades vão aumentar, um desastre seguindo o outro de perto. E o pequeno grupo dos conscienciosos guardadores do sábado serão apontados como aqueles que trazem a ira de Deus sobre o mundo por sua desconsideração pelo domingo. Já está acontecendo. Já está acontecendo em vários países isso que está descrito aqui. Redenção, espírito, pão e água. Tudo isso aí está no livro de Neemias. Porém eles e nossos pais se houveram soberbamente, endureceram sua cerviz e não deram ouvidos aos teus mandamentos. Recusaram ouvir-te e não se lembraram das tuas maravilhas que lhes fizeste. E endureceram a sua cerviz e sua rebelião. Levantaram um capitão a fim de voltarem para sua servidão. Porém, tu, ó Deus perdoador, clemente, e misericordioso, tadinho em irar-se e grande beneficência, tu não os desamparaste. Será que o mesmo se aplica a nós, sim ou não? Nós mencionamos algumas coisas na Igreja que não estão corretas, mas Ele não nos abandona. Esta ainda é a sua Igreja remanescente. Ainda mesmo quando eles fizeram para si um bezerro de fundição, nós temos feito bezerros de fundição. E mais que um! Todavia, tu, pela multidão das tuas misericórdias, não os rejeitaste no deserto. Neemias 9, verso 20, e deste o teu bom espírito para os ensinar: o maná, a água, o pão da vida, a água da vida, não lhes faltou nada, as suas roupas não se envelheceram e os seus pés não se incharam. Tem você passado por milagres assim? Você já enfrentou essas maravilhas? Eu já passei por milagres assim. Quando eu me uni a essa igreja. E por aceitar a verdade, perdemos tudo. Eu não posso crer que os pneus do meu carro não se gastavam. Eu rodei 186 mil quilômetros com um conjunto de pneus. Eu não tinha dinheiro para comprar outros. E eles simplesmente continuavam funcionando. O Senhor permitiu que continuassem. E olhando para trás agora, eu reconheço que isso era uma impossibilidade. Nenhum pneu aguenta isso. Mas eles aguentaram. As pessoas recebiam sonhos. E eu recebi apoio quando eu pensava que eu não poderia ir e fazer esse evangelismo. Mas quando meus pés pisaram no Jordão, aconteceram coisas incríveis. Apesar de sua maldade e teimosia, mas pela tua grande misericórdia os não destruíste nem desamparaste, porque és um Deus clemente e misericordioso. Há pessoas demais que dizem: nós abandonamos a igreja por causa de todo o mal que há nela. Não, esta ainda é a igreja de Deus. E todavia fizemos uma firme aliança e o escrevemos e selaram-no. Separar, guardar o sábado, devolver dízimos. São tudo coisas que nós temos que fazer corretamente na igreja. Firmemente aderiram a seus irmãos, os mais nobres entre eles, e convieram num anátema e num juramento de que andariam na lei de Deus, que foi dada por Moisés. Portanto, a nossa igreja tem que fazer uma aliança de corrigir o que está errado, e que não daríamos as nossas filhas aos povos da terra nem tomaríamos as filhas deles para os nossos filhos. Uf, isso aí é duro. Isso é difícil. E que trazendo os povos da terra, no dia de sábado, qualquer mercadoria e qualquer grão para venderem, nada compraríamos deles no sábado, nem no dia santificado. E no sétimo ano deixaríamos descansar a terra e perdoaríamos toda e qualquer dívida. E que traríamos as primícias e que pagaríamos os dízimos. Se nós não devolvemos o dízimo, como é que podemos esperar as bênçãos de Deus? Na minha própria vida, quando eu entrei para esta igreja e quando eu vi falar sobre o sistema dos dízimos, eu pensei comigo mesmo: eles são uma máquina de fazer dinheiro. Eu não vou pagar o dízimo. Eu preciso do meu dinheiro, eu já ganho pouco, eu não posso me dar o luxo de pagar 10%. Deixa quieto. E eu fui para o meu dia e minha consciência trabalhou e me incomodou. E conversei com minha esposa e... Ah, era uma pessoa rebelde. Então eu me sentei naquela noite... E eu disse... Ok, se é que eu tenho que pagar dízimo... Agora estamos à mesa com a minha esposa. Era hora do almoço. Nós não tínhamos uma caixa postal lá na rua. O carteiro vinha... E jogava a carta para dentro da porta, tinha uma fenda. Estávamos lá sentados à mesa e falei para minha esposa: "Ok, se Deus quer que eu pague o dízimo, Ele vai ter que me mostrar que eu tenho que pagar dízimo". E eu calculei, num pedacinho de papel, quanto que seria a quantia de dízimo de acordo com duas fórmulas. Você sabe, nós temos mais de uma fórmula para calcular nosso dízimo. Uma fórmula que é mais favorável para nós e uma que é mais favorável para com Deus. E há muitas coisas que você pode incluir na equação. Por exemplo, a sua aposentadoria. Bem, isso aí é uma entrada futura. E por isso eu posso deduzi-la. E esse benefício e aquele acréscimo, aquilo lá não recebo. Então eu fiz uma longa lista e concluí que as duas somas eram bem além das minhas capacidades, portanto eu não iria pagar o dízimo. Mas havia dois números, com a precisão chegando aos centavos. E eu disse: se Deus quer que eu pague dízimo, Ele vai ter que me mostrar. E minhas palavras congelaram. Você pode perguntar para minha esposa: aconteceu? Veio uma carta voando para aquela porta. A gente viu. Era o carteiro. Ah, normal. Eu vou lá e vou, vou lá pegar a carta. O meu pai tinha morrido mais do que um ano atrás. O testamento tinha sido elaborado, todas essas coisas. Tinha quantos que aconteceram lá também, mas isso não faz parte dessa história. E essa era uma carta de um advogado sobre taxas que nós pagamos. Ele disse: Nós descobrimos depois de um ano conferindo nossos livros que nós fizemos um erro e nós te cobramos demais. Aqui está um cheque pelo que nós te cobramos demais. E eu peguei esse cheque e, pasmem, com a precisão dos centavos exatamente, infelizmente para mim, a soma mais alta. Exatamente. Então ele disse: Ok. Se Deus quer pagar seu próprio dízimo, como ele acabou de fazer, esse foi o primeiro cheque com o qual eu paguei meus dízimos. Nós estávamos bem doentios, porque nós não conhecíamos a reforma de saúde. O nosso orçamento para os químicos era horrendo. Tínhamos muitas crises, nossos filhos também. Interessante que nosso orçamento de drogarias chegava nos milhares todo mês. E no próximo mês. O nosso orçamento farmacêutico foi menor e a diferença também foi esta quantia do mês anterior. Então, de uma certa forma, Deus também pagou o seu segundo dízimo, mas depois ele disse: "Agora é com vocês". E depois com o passar os anos, eu descobri que não posso me dar ao luxo de não devolver dízimos. Portanto, se eu estou em grandes dificuldades, a primeira coisa que eu faço é pagar meus dízimos. De outra forma, eu não vou conseguir sobreviver aquele mês. Nós temos que aprender esta lição. E o sacerdote, os filhos de Arão, estaria com os levitas. Esse dinheiro não é para mim, é para os levitas. E sabe, nós argumentamos, será que eu posso mandar esse dinheiro para... aquela pessoa ali, ou essa aqui? Porque afinal de contas, sabe, eu não quero dá-lo para esses apóstatas. Você já escutou essa? Uhum. Mas é para os levitas. É para os levitas. E entre todos estes supostamente apostatados, também temos algumas gemas preciosas aqui e ali. Você já percebeu isso também? Sempre há uma joia ali. E se você não pagar o dízimo, quem seria o primeiro a ir, se é que uma certa parte está apostatada? Esta gema irá. Portanto, eu pago o meu dízimo e eu deixo as consequências com Deus. E somente depois de as reformas estarem em ação é que a cidade pode ser repovoada. A nossa igreja vai ter um influxo de pessoas, uma vez que essa sacudidura tiver acontecido, e as muralhas e os portões purificados e dedicados. Os capítulos 11 e 12 tratam deste assunto da dedicação. Na dedicação dos muros de Jerusalém, buscaram os levitas de todos os seus lugares para trazê-los a fim de fazerem a dedicação com alegria, com louvores e com canto, saltérios, símbolos e com harpas. Música na casa de Deus. O verso 30, e purificaram-se os sacerdotes e os levitas, e logo purificaram o povo, as portas e o muro. E nós temos que purificar o povo, as portas, juízo, justiça e o muro. Mandamentos. Nós temos que voltar a alinhar-nos com os mandamentos de Deus. Agora, no capítulo 13, a história faz uma fascinante guinada e serve de lição para nós, como igreja. Neemias 13, verso 1. Naquele dia, leu-se no livro de Moisés, aos ouvidos do povo, e achou-se escrito nele que os Amonitas e os Moabitas não entrassem jamais na congregação de Deus. Falando nisso, temos que fazer uma qualificação aqui. Ruth, ela era o quê? Ela era uma Moabita. Entrou ela na congregação? Sim. Portanto, se o Moabita diz, teu Deus será o meu Deus, o teu povo será o meu povo, então já não é mais o um Moabita, mas um israelita. Está claro isso? Só por via das dúvidas. Mas o um Amonita ou Moabita, que é o um Amonita ou que é o um Moabita, jamais deve entrar na congregação de Deus. Não pode haver transigência com o sincretismo. Ou é verdade ou é erro. Porquanto não tinham saído ao encontro dos filhos de Israel com pão e água, antes contra eles assalariaram a Balaão. Sucedeu pois que ouvindo eles esta lei, apartaram de Israel toda a mistura de gente. A multidão mista, aqueles que constantemente vão contra o que Deus está dizendo, que se recusam a praticar os seus requerimentos, e nós já passamos para essa tipologia. Nós não vamos repeti-la. Eles vão se apartar. Eles serão separados. Isso vai acontecer em nossa igreja. Agora, antes disso, e agora, preste bem atenção: Eliasibe, sacerdote que presidia sobre a câmara da casa do nosso Deus, se tinha aparentado com Tobias. Ah! Temos aqui uma infiltração. Ele estava aliado e era um sacerdote. E era supervisor da câmara da casa de Deus. Esse é o coração da igreja. E fizeram ali uma câmara grande. Não, um lugarzinho pequeno. Não, um lugar no cantinho. Ah, ah uma câmara grande. Aonde? Onde antes se depositavam as ofertas de alimento, o incenso, os utensílios, os dízimos do grão, do morto, do azeite, que se ordenaram para os levitas, cantores, no próprio núcleo que faz essa igreja funcionar. Aí estava esse homem estranho. Para os levitas, cantores e porteiros, como também a oferta alçada para os sacerdotes. Mas durante tudo isto, não estava eu em Jerusalém. Portanto, Neemias qualifica, porque ele, como governador e copeiro, foi de volta ao rei, de volta a Suzã. Enquanto ele virou as costas, estes elementos entraram. Paramos de vigiar e viramos as costas, seja por um momento só. O que é que se infiltra na igreja? Todas estas coisas. Porque no ano 32, Jetarchetes, rei de Babilônia, fui ter com o rei, mas após alguns dias, tornei a alcançar licença do rei, e voltando a Jerusalém, compreendi o mal que Elisabe fizera para Tobias, fazendo-lhe uma câmara nos pátios da casa de Deus. Tobias, o inimigo de Deus, que tem todas estas conexões, ele é uma igreja irmã. Com o povo de Deus. Não se encontra nesse momento, do lado de fora, escrevendo cartas, mas aonde está ele? Na igreja. Será que vai acontecer isso nos últimos dias? Temos nós preparado um lugar para Tobias? Não qualquer lugarzinho. Uma câmara grande. Talvez no próprio centro de comando, onde tudo acontece e onde as transações financeiras acontecem? Justo ali, no coração da igreja, será que temos um Tobias? E muito me desagradou, de sorte que lancei todos os móveis da casa de Tobias fora da câmara. Se nós não limpamos a nossa igreja do Tobias, estamos em transgressão da lei de Deus. Fora! Fora! E ordenando eu, purificaram as câmaras. Limpias? Não somente tire as coisas! Faça uma faxina! E tornei a trazer para ali os utensílios da casa de Deus, com as ofertas de alimentos e o incenso. Também entendi que os quinhões dos levitas não se lhes davam. Uau! Será que o dízimo ainda era pago? Será que talvez o dízimo. Não era usado corretamente? Sim. Quem nesse caso é responsável? Eu que não pago o dízimo? Ou eles que empregam mal esse dinheiro? Eu pago meu dízimo. Eu pago meu dízimo. Todo mês, eu pago meu dízimo. Pode ser que não o deem aos levitas? Pode acontecer. Agora, isso não é um fenômeno universal? Acontece aqui e ali. E nós, como povos, geralmente ficamos muito, muito indignados quando escutamos coisas assim. E queremos reter o nosso dízimo. Mas não, não faça isso. Então contendi com os magistrados e disse: porque se desamparou a casa de Deus? Porém, eu os ajuntei e os restaurei no seu posto. O Espírito Santo vai purificar esta igreja. E todo o Judá trouxe os dízimos do grão, do mosto e do azeite aos celeiros. E por três oreiros celeiros as Selemias, os sacerdotes menciona a todos, porque foram achados fiéis. Precisamos de trabalhadores fiéis na igreja. E se encarregou a eles a distribuição para os seus irmãos. Por isso, Deus meu, lembra-te de mim, e não risques as beneficências que eu fiz à casa de meu Deus e as suas observâncias. Naqueles dias vinham os que pisavam lagares ao sábado, e traziam feixes que carregavam sobre os jumentos, como também vinho, uvas e figos, e toda a espécie de cargas que traziam a Jerusalém no dia de sábado. O sábado é tido em pouca monta, diz o Espírito de Profecia, é tratado com leviandade. e protestei contra eles no dia em que vendiam mantimentos. E também habitavam em Jerusalém tírios, todos esses negociantes, que traziam peixe e todo tipo de mercadoria, que vendia no sábado aos filhos de Judá, e contendi com os nobres de Judá, e lhes disse: Que mal é este que fazeis Profanando o dia de sábado, é isso que está acrescentando ira sobre Israel profanando o sábado, eu ordenei que as portas fossem fechadas. E assim os negociantes, os comerciantes, ficaram acampados ao redor de Jerusalém por uma vez ou duas, então ele os adverte, e protestei pois contra eles, e lhes disse: Por que passais a noite de fronte do muro? Mandou que os levitas se purificassem e viessem guardar as portas para santificar o sábado. Esse é um assunto sério. Nós não podemos pregar uma coisa e viver outra. Vi também naqueles dias judeus que tinham casado com mulheres asdoditas, amonitas e moabitas. E seus filhos falavam meio asdodita e não podiam falar judaico. Quer ver isso no contexto moderno? Tem umas pessoas que têm mais ideias evangélicas do que ideias adventistas. Não conseguem falar a linguagem adventista, só conseguem se comunicar na linguagem evangélica. Que torna o pecado obsoleto e leva em pouca monta a lei de Deus, dizendo: Deus não vai ver, Deus não vai escutar. Largar isso para fora do nosso sistema. Só uma língua, só uma verdade. E contendi com eles, os amaldiçoei, espanquei alguns deles e lhes arranquei os cabelos. Ups. Ele foi duro. Eles fiz jurar por Deus, dizendo: Não dareis mais vossas filhas e seus filhos e não tomareis mais suas filhas nem para vossos filhos nem para vós mesmos. Porventura não pecou nisso Salomão com todas as mulheres estrangeiras que o fizeram pecar? Ele colocou isso num patamar tipológico. O que é mulher nesse engaste? As outras igrejas? Não temos nada que ver com elas. Separem-se. Não temos nada que ver com elas. A única coisa que temos que ver com elas é dar um exemplo de viver correto, trazê-lhes um evangelho de salvação em Cristo e obediência a seus requerimentos. Esse é o nosso dever. Não podemos descer do muro. E um dos filhos de joiada. Filho de Elisabe, o sumo sacerdote, era genro de sambalate. Oh, pior ainda, Oronita, por isso afugentei de mim. Lembra-te deles, Deus meu, pois contaminaram o sacerdócio, tipologia, como também a aliança do sacerdócio e dos levitas, e os limpei de todo o estrangeiro. Temos que sair e nos separar. E designei os cargos dos sacerdotes e dos levitas, cada um na sua obra, como também para com as ofertas de lenha em tempos determinados, e para com as primícias. Lembra-te de mim, Deus meu. Parabéns. Quando, pois, vides que a abominação da desolação, de que falou o profeta Daniel, está no lugar santo, quem lê, entenda. Limpou aquele lugar. De todos os mercadores, mas trazem um sábado de volta uma natureza comercial. Comprar e vender. Seu falso sábado. Agora, a expulsão do genro de Sambalat provavelmente levou à construção do templo cismático dos samaritanos no Monte Gerizim. E isso é interessante. Joséfo relata, aqui uma citação das antiguidades, que Manassés, um irmão do sumo sacerdote jádua se casou com Nicaso, uma filha do sátrapa Sambalat. Ele era um Cuxita, E foi excluído do sacerdócio, porque quem que o excluiu? Ele tinha uma vida dupla. Ele tinha duplas normas. Aqui ele estava com o sambalate, praticando sincretismo na igreja. Ele estava no sincretismo, praticando o sincretismo. Quando excluído do sacerdócio, ele estabeleceu a adoração no templo do Monte Jerizim, com a ajuda de seu sogro. Temos dois sistemas de templo no mundo hoje que têm aparência bem similar. Um é baseado sobre o sincretismo e um desrespeito por todos os requerimentos da lei de Deus, sendo o sábado pivotal. Então você tem a Igreja Verdadeira, que tem que ser limpada desse sincretismo ecumênico. Tem que ser apartada, tem que estar separada desse sistema. A salvação vem dos judeus, não vem de Samaria. Jesus os deixou de lado. E falou que a salvação vem dos judeus. Agora, ele pregou para eles. Ele lhes apresentou a verdade. Mas ele disse, a salvação vem dos judeus. Da mesma forma, a mesma coisa acontece no Antítipo. Não podemos ter parte na adoração do Monte Gerizim. Isso não está de acordo com o sistema de Deus. Portanto, o sistema religioso dos saduceus... Era similar àquele dos samaritanos. Agora, os saduceus desapareceram do palco da história. Mas o que os samaritanos criam e o que os saduceus criam estava em harmonia. Agora, os saduceus, e preste bem atenção nisso, os saduceus não criam em morte e ressurreição. Não criou Paulo um tumulto ali quando ele lançou essa por meio da multidão? Eles não criam em morte e ressurreição. Eles criam que quando você morre, você vai para o seio de Abraão. Ou você vai para um lugar bem quente. E eles não criam em demônios, eles criam em espíritos que voltavam após a morte para se comunicarem. Desculpe, quem é que crê nisso hoje? Cada uma dessas doutrinas. Quem é que não crê na imortalidade condicional da alma? Quem é que crê que, quando você morre, você vai ou para o céu ou para o inferno? E também crê que é justificável se comunicar com o mundo dos espíritos. Quem é que crê nisso hoje? Porventura, não são todas igrejas aí fora? Há uma separação total. Não temos nada que ver com a adoração do Monte Gerizim. Tem que ser removidos. Não há possibilidade de um sincretismo. Portanto, o que os saduceus criam era bem similar àquilo que os samaritanos criam. Não acreditavam na ressurreição, mas numa vida após a morte, no céu ou no inferno. Eles celebravam o Pash, sempre no domingo, eles diziam, porque é o que vem depois do sétimo dia. Depois do sétimo dia. Mas os fariseus calculavam pach de acordo com a posição da Lua Nova, eles eram conhecidos como quatro décimos, eles o celebravam no dia 14 de Nisan. E, portanto, indiretamente são responsáveis para a duração no domingo. E Simão o Mago, ele era samaritano, vestido com uma roupagem de cristianismo. E depois ele se tornou sumo sacerdote de Nero? Em Roma? E porventura não temos um Simão Mago antitípico hoje, que é a Petra, e por isso é chamado de sucessor de Simão Petra, Pedro. Os dois sistemas até hoje estão trombando um contra o outro. Sambalate ainda grita e Tobias está sentado no templo. Tobias, você não tem direito no templo do Deus vivo. O Espírito Santo vai te remover. Assim os limpei de todo estrangeiro. E designei os cargos dos sacerdotes e dos levitas, cada um na sua obra, como também para com as ofertas de lenha em tempos determinados, e para com as primícias. lembra te de mim, Deus meu, parabéns. E eu quero terminar com esta citação: Espírito de profecia, serviço cristão. A maior e mais urgente de todas as nossas necessidades é o reavivamento da verdadeira piedade entre nós. Buscá-lo deve ser nosso primeiro trabalho. Que Deus nos auxilie ao estudarmos essas tipologias e a reconhecer que nós somos o cumprimento de todas elas. Mas se nós somos o cumprimento de todas elas, não olhemos somente para o lado negativo, mas para o lado positivo, porque na tipologia houve uma purificação. Portanto, esta purificação virá e será conduzida pelo Espírito Santo. E que Deus nos abençoe ao buscarmos um reavivamento da verdadeira piedade e a torná-lo uma realidade. Amém.